fazer vídeo. Eu também tiro a foto, tu fugiste? Olha o peixe, olha o peixe. Olha o peixe ali. Então isso aqui, esse peixe é bom para comer. Vou fazer vídeo. Esse peixe é bom para comer. Mas vou ter que subir ali. Hã? Vou ter que subir ali. Para a piscina? É. Mais pra frente, né? Mais pra frente. É outra praia. Vamos voltar lá. Vamos andar. Hã? Vamos andar.